doors are closing. Próxima estação. Next station, Sumaré. Desembarque pelo lado direito. Exit on the right side. Doors are closing. Próxima estação. Next station, Clínicas. Desembarque pelo lado direito. Exit on the right side. Doors are closing. Próxima estação. Next station, Consolação. Acesso à linha 4, amarela. Access to line 4, yellow. Desembarque pelo lado esquerdo. Exit on the left side. Doors are closing. Próxima
estação. Next station. Trianon, MASP. Desembarque pelo lado esquerdo. Exit on the left side. Closing. Próxima estação. Next station. Paraíso. Acesso à linha 1, azul. Access to line 1, blue. Desembarque pelo lado direito. Exit on the right side. Doors are closing.
Access to line 1, blue. Desembarque pelo lado esquerdo. Exit on the left side. Closing. Próxima estação. Next station. Chácara Clube. Acesso à linha 5, Lilás. Access to line 5, Lilac. Desembarque pelo lado esquerdo. Exit on the left side. Are closing. Próxima estação. Next station. Santos Imigrantes. Desembarque pelo lado esquerdo. Exit on the left side. Doors are closing.